Rodrigo, hora de ir pra escola. Pai, eu não quero ir pra escola. Mas, Rodrigo, você precisa estudar. Pai, eu não quero mais estudar. Então você vai ter que trabalhar. Alô? Eu preciso disso, disso e disso. Rodrigo, você não fez um bom trabalho. Ninguém gostou. O Rodrigo também cortou o cabelo de vocês? Sim. Tive uma ideia. Vem. Primeiro dia de trabalho? Ai, estou muito cansado. Quero voltar a estudar. Lembrem-se, estudar é muito importante. Tchau!